Olá, Alicinha. Olá. Olá, o que é que se passa aqui? O que é que se passa aqui? Há carne estufada e não me venhas com reclamações porque eu estou muito cansada, hein? Quer dizer que tenho carne estufada e mulher estafada, não é verdade? Na boa! Na boa, na boa, na boa! Peito, o que é que estás a fazer, uma concha? Olha, filho, estou-te a largar as calças outra vez. Mas elas já estavam-me largas. Estavam-te lá, filho, isso é coisa que não existe. Não existe nem em Lisboa, nem em Portugal, nem no mundo inteiro não existem calças largas para ti. Que engraçada, que engraçada. Isso é mesmo, estive, eu estou muitíssimo mais magro, filho. Estou muitíssimo mais magro. Na pele e osso, olha, para essa cinturinha de vai, vou lá, dentro, vou-me arranjar, vou-me lavar as mãos, acabou para uma reunião com os fulminantes lá com o... Está bem, filho, vai lá, vai lá. Oh, Nico! Que é? És capaz de chegar aqui, filho? O que é que tu queres? Chega cá, vai-me dar uma ajuda, é que eu não consigo enfiar esta água. O que é que tem que ser eu a fazer tudo nesta casa, até enfiar as agulhas? Experimenta molhar com cuspe a ponta da... Menina, eu tenho cá o meu método especial. Não se meta nisto, que é uma coisa que... Já molhei também, espera aí. O que é que... Não, assim não dá. Assim vai lá, dá cá. Deixa-me lá eu experimentar. Agora está quase a querer colher os louros, não. Isso não, desculpa lá, mas não. Agora sou eu também. Olha, ouve só uma coisa. Ai, que chato. Não ouço nada. Não calce, não pense, não fale, não respiro. Eu vou fazer isto. Deixa quieto. Exige concentração. Estou a pisar na linha. Arvidares? Ai. Para que é que chegaste agora? Para isso, é, pá, o que é que eu te fiz? Já estás com o mal, o que é que eu te fiz? Não estava a meter aqui isto na agulha e desconcentraste, não meti. Então dá cá, como consegues. Está aqui, o esperto. Mas agora o esperto vê se consegue. Ah, pois dá. Toma isto. Então faça-me como abrir e fechar os olhos. É, deixa lá ver abrir e fechar os olhos. Estás a ver? Pois. Olha que engraçado, tens muita graça também. Está com muito bom feitiço, teu maridinho, muito bom feitiço. Segura que está, não está bom. Ó, Nico! O que é que foi? Devias ter dito boa noite, como não entendo, não é? Olha, nem te digo nada. Mas agora percebo as pessoas aqui da nossa rua, nossos vizinhos, dizem: ah, é giro, os gordos são giros, estão blanchudos, bem dispostos agora. Olha, palavras, importas que eu faça aqui umas palavrinhas cruzadas? Não, filho, faz à vontade. Está bem, é brigadinho. Sabes que eu agora ando com uma certa inteligência. É uns antibióticos que anda a tomar. Ora, deixa cá ver. Ora, estou muito esquadrado, está aqui. Ora, palavra com quatro letras para a habitação. O que é que será? Para a habitação. Habitação quatro. Lar. Lar. Estupidez, isto é para miúdos, é para miúdos. É fácil, é facilíssimo, filho. Olha, por exemplo, fácil com seis letras, vê lá se és capaz. Fá-si-le. Oh, mas barra, também és fácil. Fácil. Quem será agora? Espera aí. Fácil, bater com quatro mãos. Pergunta mais que eu sei todas. Só um bocadinho, quem é? Faz favor de entrar. Sou Nicolau Lopes. Telegrama? Sim. Faz favor de assinar aqui. Está bem, sim senhor. Sim senhor. Pronto, faz favor. Tens aí uns trocos, filho. Oh, Nando. Tens uns trocos. É a gorjeta para o miúdo? É, dá aí. Ora, trocos com uma moeda. Sem merreis. Obrigada. Pronto, sim. Obrigada. Boa tarde, sim. Ó, oh, Nico. É. Dá cá, filho. O que é que foi agora? É um telegrama. Um telegrama? Sim. Então o que é que será o telegrama? Não sei, não abri, é capaz de ter alguma notícia. Normalmente os telegramas é para darem assim notícias. Às vezes não são boas notícias. Notícias sobre a doença dos familiares. Olha, o meu primo, por exemplo, quando morreu a minha tia, mandou um telegrama para a minha prima a dizer assim: mamã constipadota, funeral amanhã. Que engraçado. Olhe. Sim. Tem uma palavra com seis letras para incógnito. Doença. Olha, doença. Doença. É melhor, mas é abrir e pronto. Olha, o que é que diz assim? Meus queridos filhos, vou fazer-lhes uma curta visita. Chego na quarta-feira, beijo-me. Não, a catatua. É a catatua que ataca de novo. Vem pensar nisso.
Nem pensar, Nico, não, não quero a tua mãe aqui em casa. Acabou. Nico. O que é que tu queres? Nico, não sejas assim. A minha mãe diz que é uma visita curta. Como uma visita ao filho? Eu conheço as visitas curtas dela, pelo amor de Deus. A última visita curta diz, é só o Natal e o Ano Novo. O que é que chegou no Ano Novo e só se foi embora no Natal? Aí é que está. Foi o ano todo, não é? Foi o ano todo. E também depois chega aqui e começa logo a dizer, ai filha, devias ter uma televisão como deve ser. Ai filha, devias ter um fogão como deve ser. Ai filha, devias ter um marido como deve ser. Não, não. Nem pensar nisso. Não. Desculpa, não. Não quero que a tua mãe caia em casa, livra-te dela, faz-me telefonar a dizer que não pode ser. Não, não pode posso, não posso. O que é que não podes, filha? Eu devia ter um telefone como deve ser e não tenho, filho. Tenho o telefone avariado há dois dias. Ai, quem garante também tem culpa do telefone, é? Não a quero cá em casa, acabou-se. Oh, não filho. Quer, diz lá, filho, o que é que queres? Inseto com cinco letras. Melga. Nico, a minha mãe vem cá para casa e tu vais ser simpático com ela, ouviste? Não pode ser, nós não podemos ser simpáticos. Oh, filha, nós somos inimigos naturais, é como o cão e o gato, pronto, ela testa-me, acabou-se. Nico, isso é mentira, ela não testa nada, isso é imaginação tua. Olha, imaginação, até para não parecer, ela começou logo com graça logo no dia do casamento, aquelas graças que ela dizia sobre mim. Aquela que tu sabes muito bem, as graças que ela dizia sobre mim, sabes? Não sabes? Começou logo a dizer, ai, não percebo este casamento, aqui quem está grávida é o noivo, vejam bem. Olha, filho, se ela disse isso, lamento muito. Lamentas, não lamentas absolutamente nada. Tu gostas que ela diga mal de mim diante das pessoas. Gostas, acabou. Não gosto, Nico, por amor de Deus, não sejas assim. Vou-te dizer uma coisa. Sim. A minha mãe vem cá para casa porque ela há de ser sempre bem recebida na minha casa. Não, não, que engraçada, bem recebida na tua casa. Na minha casa, é o que tu esqueces. Olha, na minha... Olha, diz lá. O inseto com 5 letras não está certo. Não o inseto... Tem que acabar em O. Ah, então põe Nando. Nando, que é mesmo de... Nando, com O, com O. Mas Nando é bicho. Não, vê lá. Bicho, vê lá se não começa por B. Não, tem que saber por si. Catatua, que é o que é a tua mãe. Catatua, não entra cá em casa, acabou-se. Cataminha, estamos cataminha há um certo não é catatua da tua mãezinha, cá em casa não os pões, pés porque eu não já quero. Já te disse que a minha mãe entra cá em casa, tem às vezes que eu quiser, por amor de Deus. Não é na tua casa, é na minha casa, olha, perceberam? Nico, por amor de Deus, olha, o que é que és mais agora, diz lá. Eu estou aqui encalhado com isto, para uma o que é que estás encalhado? Explica-me. Uma palavra com três letras. Três. Três. Para saída. Saída, rua. Rua. Não é isso. Rua. Rua. Tudo aqui para fora. Rua, é o que eu estou a dizer. Não chores e sai. Tira, desaparece da minha vista. Vá. Vou-me embora. Então vai-te embora. Pronto, rua. Eu vou fazer aquilo. Rua, desaparece. E vais mandar para a rua e não dizes, por exemplo, boa noite. De boa noite e rua. Sai daqui para fora com os chanteis. Coisa. Nico! Sim! Eu vou-te dizer uma coisa, tu escusas por pai a gritar porque a minha mãe há de vir cá para casa e como já te disse há bocadinho, ela é sempre bem recebida na minha casa. Pois, mas agora vamos continuar essa discussão, não é a tua casa, isso é que está a tua grande ilusão, não é a tua casa, é a minha casa. Minha senhora, isto é a minha casa! Claro, acabou-se. Com certeza eu já devia ter percebido que era a tua casa, mas então eu só tenho é mesmo que te agradecer, tu fazeres-me o favor de me deixares partilhar deste grande luxo, desta maravilha que é esta casa, desta casa com esta vista tão muito, olha para a vista que ela tem, ali para as estrolas de senhores aqui, pá, o lixo todo no beco, pá, a porta da tasca, sim, para não falar aqui daquele fantástico lava-louças com aquela torneira, cada vez que a gente está parece os canhões de Navarone, homem. Homem, vou-te dizer, parece que estamos a viver num filme, filme fantástico. Sabes, a única coisa que falta para isto ser um filme fantástico, maravilhoso, é que o herói do filme, o homem do filme, seja um homem que saiba tratar a sua mulher de uma forma delicada, educada. É a única coisa que falta. Minha senhora, bravo. Palmas, minha senhora, diga-lhe uma coisa, se por acaso eu acreditasse nisso, eu até ficava satisfeito, mas não é nada disso, é só muitíssimo bem. Portanto, você fez a sua opção, é a sua mãe que quer, fica com a sua mãe, mas eu saio. Eu não fico aqui para ouvir aquelas coisas todas, ai filha, se tivesse casado com o Pedro, já tinhas um casaco de pelos, ai se tivesse casado com o António, já tinhas uma casa no Algarve. Não, isso é que de maneira nenhuma fez, de maneira nenhuma. Desculpa, a tua mãe e eu, entra e eu saio. Vou lá aos Fluminantes, àquela reunião, e quando voltar, volto para casa do Nando. Do Nando, não fica aqui. Ela entra e eu saio. Agora vou-me arranjar. Olha, gostei muito, pá. Aquela, foi porrar aquela reunião que tivemos lá nos Fluminantes. Achas sim? Foi uma coisa com proveito. Eu acho, também acho. Francamente, também acho. Bom proveito. E aquela coisa que tu disseste lá ao diretor, lá aquela gente toda, aquela... Eu disse a todos, não foi só a diretora. Sim, aquela ideia disse que tu disseste... Disse à Assembleia Geral.
arrabesco das massas e daquela opinião toda. Muito bem. Sim, achas bem, achas bem. E aquela coisa do dia do clube? O dia do clube também. Todos os dias é dia do clube, menos o dia dos jogos. Exato. Sim, senhor. Isso acho que é um passo certo na direção certa. Isso eu é também que eu acho que sim. Olha, já que vais chegar cá em casa, vou buscar o divazinho. Pai, eu ajudo. Vamos lá buscar o divazinho. Ah, fulminantes. Comandantes. Ainda me estraga a alcatifa, custou-me um dinheirão. Não arrastes. Podes arrastar, também não tem importância arrastar. Vais dormir bem aqui, não é verdade? Aqui, observa. O que é que se passa aqui? Eu pus dó. O que é que se passa? Vocês são capazes de dizer o que é que tu fazes aqui a esta hora? Ele vai dormir uns diazinhos cá em casa. Eu vou ficar cá em casa uns dias que eu tive um pequeno desaguisado com a Alice. É. Porquê? A catatua está lá em casa. É verdade. A múmia está lá em casa. É verdade. Por amor de Deus, tu não trates assim a tua sogra. Não. Porque ela nem sequer merece isso. Eu conheço a senhora e vou-te dizer, a senhora é sensacional. É uma maravilha. Queres que eu vá para um hotel, eu vou. Agora não me digas isso à minha sogra. É uma pessoa intratável, insufismável, incontável é o que ela é. Percebeu? Claro. Eu vou-te dizer uma coisa. Eu acho que estás a ser muito agressivo. Mas eu não te vou deixar dormir num hotel. Nem penses nisso. Queres dormir aqui? Dormes com certeza. Mas olha, vai-te fazer falta almofadas. Eu vou buscar. Eu quero falar contigo. Está bem? Não deu para te entregar. Por amor de Deus, não. O que foi? Nando, tu não podes ser responsável por uma separação. Tu não podes ser responsável. Mas tu tens que obrigar o Nico a voltar para casa. Mas o que é que eu posso fazer, mulher? Como é que tu podes fazer? Convence-o, não sei como, mas convence-o, por amor de Deus. Não podes ser assim, não é? Não pode ser assim. Eu vou-te dizer uma coisa. Tu não podes ser responsável por aquela separação. Portanto, tu vais fazer com que o Nico volte para casa. Pronto, fala, estava esta almofada um bocadinho alta para mim, que eu gosto de almofadas baixas. Mas, de qualquer maneira... Oh, Nico, tu não achas bem... O quê? Voltares para a tua mulherzinha, lá para baixo. O quê? Para o teu lar. Para o meu lar? Sim, para dormir com a tua mulherzinha. O que é que tu achas, meu filho? Dá-me lá uma razão. Uma razão forte. Uma razão forte para não ires para o pé da tua mulher. Queres uma razão forte para o pé da minha mulher? Eu dou-te a minha sogra. A minha sogra está lá em casa. Queres uma razão mais forte que isto? Não pode ser, não é? Mas olha lá, mas... É que ela está zangada. Não vais mesmo lá para baixo para a cadeira? Não vou, mas estás também livre de mim. Eu estou a ver-te, por amor de Deus, de maneira nenhuma. Mas eu acho que um casal, o teu caso é ao lado da tua mulher. Estou ao pé da tua Alice, dá beijinhos, aquelas coisas, meu amor. Quer dizer, a mulher está sempre ao pé do homem, não é? Sempre ao lado. Até porque a minha sogra não está ao pé do marido dela. Porque isso é que era bom. E deixava-me sozinho, descansado, para estar em casa. Será porquê? Pronto, mas vai lá para o pé dela. Não vou, já disse que não vou. E porquê que não vais para o pé dela? Tenho uma razão fortíssima. Então diz lá. Sabe qual é a razão forte que eu tenho? Qual é? A minha sogra. É a minha razão forte que não voltava lá. Pronto. No meu caso é a mesma coisa. É a minha sogra também, mas pronto. Ai, a tua sogra? Pois. Ai, queres comprar a tua sogra com a minha, pelo amor de Deus? Não faças confusão. Olha, já estou farto de anedotas. Essas anedotas das sogras. Essas anedotas sogras para quê? A minha sogra não é uma anedota. Ah, não? Aquilo reza parte que não é pior que isso. É pior que uma anedota. É um drama, com certeza, o que ela é. Não, não se larras parte da mulher. Mas eu, quem me manda na minha casa sou eu. Não. Ela quando entra... Não, desculpe, eu estou enervado. Estou na minha casa. Ela quando entra, este é meu, eu não saio. Ela fica aqui... Eu sou o dono da casa e não saio daqui e daqui ninguém me tira. Deixa eu falar, porque eu é assim que deve fazer. Não, tem razão. Mesmo que a tua, como é que a tua sogra faz? É, para mim um macaco. Eu não o conheço, parece uma cara esquisita. É pior que a minha, mas só nisso de resto é uma desgraça. Total. Então olha, tens razão. Se tu aturas a tua sogra, eu também tenho que aturar a minha. Eu vou para casa. Nando, até logo. É muito obrigado. Muito obrigado de qualquer maneira. Lila, sim. Eu vou lá abaixo, afinal vou para casa. Vou voltar para a Alice. Oh, Nico, eu fico tão contente que até sou mesmo capaz de dar um beijo. Dá não, muito obrigado. Não tem que ser assim. Muito obrigado. O lugar do homem é sempre ao lado da mulher. Vai-te embora. Muito obrigado, Lila. Muito obrigado. E depois vou-te dizer uma coisa. Sim. Vou-te dizer uma coisa. Não penses tão mal das sogras. Olha, vê, segue o exemplo do Nando. O Nando adora a minha mãe. Ele é amicíssimo da minha mãe. Ele acha a minha mãe a melhor pessoa do mundo. Bem, eles dão-se mesmo muito bem. É mesmo na paz dos anjos. Se me querias pôr na rua, era escusado, estás-me a mentir. Dizias logo, não é verdade? Não, eu não menti. Não menti, pelo amor de Deus. Tu
achas que eu ia mentir? Disseste que a tua sogra era a pior pessoa do mundo. Dizeste-me a mim. Não. O que é que tu disseste? Disse. Não me disse. O que é que tu disseste a minha mãe? Tu percebeste? Eu disse que a minha sogra é uma maravilha. Como arranja a parte de uma menina. Mas é a melhor pessoa. Eu nunca vi uma sogra assim. Eu até gostava de ter duas. Duas sogras na cara. Duas. Tu disseste. Nando. Não disseste que era a pior pessoa do mundo. Não me disse. Disse. Aqui. Estes dois que até lá de comer. Disse. É a pior pessoa do mundo. Disse. Nando. Eu não fico mais nesta casa. Eu vou lá para baixo, para o pé da Alice. Vocês não merecem as minhas pedras! Não merecem as minhas pedras! Vai de férias, se calhar uns 15 dias. Bom, já que ela vai de férias, vamos lá dormir, que amanhã temos que plantar-se dia, está bem? Isso é uma boa ideia. Vai lá embora. Mas disseste que a tua sogra era a pior pessoa do mundo que eu ouvi, está bem? Mas disse baixinho. Não era preciso dizer isso a mim. Disseste baixinho, disseste para mim. Olha, coisa, o que é que é? Diz lá. Vai, vamos fazer dormir. Vai lá embora. Não, eu não durmo aqui consigo. Não durmo mesmo a cama com você, que é mesmo estreita. Dormes aqui, eu durmo lá dentro. Acabou. Ó, Nico. Sim? Ao menos podias dizer... Boa noite! O rei que te parta! Olha, tu queres mais alguma coisa para além do leite? Olha, se não te importas, trazes-me também um pacote de manteiga, está bem? Nada, com certeza. Até já. Até já. Olha lá, o que é que tu estás aqui a fazer? Venho cá buscar a roupa de trabalho, porque não posso. Então, a Miss Simpatia já cá está? Se te referes à minha mãe, não, ainda não está. Ah, eu vi logo que se não estava esta paz toda aqui em casa, com certeza. Estava já tudo aí de pantanas. Houve uma coisa, Nico Lopes. Tenho que te dar os parabéns pela linda asneirada que tu fizeste. Conseguiste finalmente pôr os nervos à bolha um com o outro. Desculpe, quem pôs os nervos à bolha um com o outro foi a tua mãe, não fui eu. A responsabilidade é só dela, mais nada. Nico, tu já viste bem a situação em que tu me meteste. Porquê? Agora a minha mãe aparece aqui e tu não estás cá em casa. Olha, eu saí de olhos. Fugi com um circo. Pronto, acabou-se. Foste num circo fazer de quê? Foste fazer de elefante, não? Que engraçado. Tanta graça que deve ser... É Sua Excelência, ela entra e eu saio imediatamente. É já. Meu filho! Mãezinha! Olha a minha mãezinha! Uma mãezinha, mas o que é que a mãezinha está aqui a fazer? Filho, as coisas estão com essa cara. Então eu mandei-te um telegrama. Mandou um telegrama, pois foi, mas eu pensei que era a mãe. Tê-la cá em casa, mãe. Obrigada. Olha, venha para ali, queria mudar de roupa. Naturalmente foi muito cansada. Venha, então venha. Obrigada, foi muito amável. Venha. Olha, Nico. Sim, filha. Dá graças a Deus por teres uma mulher como a Alice. É verdade, mãezinha, é verdade. Mãe. É verdade, a Alice tem toda... Vá lá mudar a roupa que eu tenho. Até já. Mãezinha, desculpa, filha, desculpa. Eu meti outra vez a pata na poça. Pensei que era a tua mãe, afinal ela é a minha. Pronto, acabou-se, filha, desculpa lá. Desculpa, meu amor, desculpa. Pronto. Sabes uma coisa, Nico? O quê? Ontem encontrei uma carta aqui em casa. Uma carta que foi escrita por um grande homem. Sim? Falava sobre sogras. Ah, sim? Gostava muito que tu a lesses. Mas gostava que a lesses em voz alta, está bem? Posso ler. Então vá lá. Querida mãe, pensei escrever para lhe dizer o seguinte. Uma sogra é uma mulher muito criticada e muito incompreendida e mais vulnerável que todas as mulheres. Uma mulher vulgar deve ser suficientemente inteligente para saber quando deve falar. Mas uma sogra tem que saber ficar calada. Tem de ser muito sensata. Uma sogra deve manter-se equilibrada entre o seu próprio filho e o filho pelo casamento. Deve inclinar-se para trás e mesmo que as costas lhe doam, ou será escusado ser parcial, não lhe sendo permitido ofensas nem lágrimas. Uma sogra merece todas as homenagens. Está bem, é bonito. E depois, quem é que escreveu isto? Foste tu, quando estávamos em lua de mel há 15 anos atrás. Mandaste a carta para a minha mãe. Até já, meu amor. Eu vou lá abaixo tomar um café.